Colégio Padre Nova Valença, que foi criado no governo do ex-prefeito Abilca da Mota Valença, em 14 de dezembro de 1963, e teve como 523 estudantes matriculados no ensino fundamental, do primeiro ao quinto ano de educação de jovens e adultos. Aí, portanto, chegando a banda marcial Padre Agobar Valença, uma marca forte da escola, trazendo a escola Antônio Firmino da Silva. Lembrando que é uma escola requalificada pela Prefeitura Municipal de Garanhuns, que vai dentro de instantes desfilar também aqui à frente do palanque oficial. Lembrando que a escola Antônio Firmino da Silva é lá do sítio Baixa da Telha, aqui em Miracica. Thank you.
cidadania me chamou, nem eu, de algo que Sampaio Barros, que em conjunto com a escola faz parte de um projeto que incentiva as bandas marciais. Vamos acolher a banda marcial Jaime Luna. E servidores dessa instituição que, com muito compromisso e respeito, fazem a evolução desse desfile.